O cronograma de demissão dos funcionários das unidades de atendimento integrado de Uberlândia foi apresentado pelo prefeito em reunião na tarde de ontem. Quem vai arcar com todos os custos é a própria prefeitura. E o levantamento dos números, de acordo com Gilmar Machado, ainda está sendo feito. A avaliação nossa, no total, é em torno de 47 milhões. Então, nós estamos nesses 9 meses, nós teremos que fazer esse ajustamento. Até agosto deste ano, segundo o prefeito Gilmar Machado, 501 funcionários das UAIs dos bairros Tibere e Morumbi serão demitidos. O custo dessas demissões será em torno de R$ 9,7 milhões. Os servidores das UAIs dos bairros Martins, Roosevelt, Luizotti de Freitas e Planalto irão receber o aviso prévio até o final do ano. De acordo com o prefeito, ficará para 2014 os 27 postos de saúde da família. As UAIs nós concluiremos em dezembro e as demais unidades nós concluiremos dentro do prazo estabelecido, que é o mês de março. Ainda durante a reunião, o processo seletivo para a contratação de novos funcionários também foi tema de discurso. Segundo Sebastião Elias, o edital precisou passar por alterações. Houve um problema técnico, né? Nós sabemos que todo candidato que é maior de 18 anos, ele tem o direito de fazer o processo, né? Ele tem que apresentar, comprovar a sua maioridade no momento do contrato de trabalho. Mas ele não conseguia fazer a inscrição, porque ele era menor de 18 anos. Então essa é uma alteração que nós já fizemos, já foi corrigida. Já sobre os valores da fundação, o secretário de Saúde disse esperar que os gastos com a administração das unidades sejam reduzidos. Evidentemente, se a gente conseguir reduzir o custo, isso, claro, vai ser transformado em melhoria do estabelecimento do equipamento de saúde, evidentemente também até de uma melhora do recebimento do profissional, que a gente vai implementar um plano de cargos e salários e, em última análise, o investimento maior na saúde com a possibilidade de construção de novos equipamentos e de outras possibilidades na área de saúde.